Agora sim, oficialmente. Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês? Tomei um banho hoje pra fazer download pro corpo mais rápido. Tô cansada a nível hard, mas tem que tirar esse cabelo essa semana ainda, ó. Mas o assunto do vídeo de hoje não é esse. Hoje eu vou montar nossa árvore de Natal, que ela já tá aqui há um tempão. Que eu montei e não decorei. Então hoje é o dia. Já coloquei aqui na televisão umas musiquinhas de Natal pra entrar no clima. E bora decorar essa árvore. Fala pro pessoal aqui, ó. Aconteceu uma catástrofe. Diga, minha mãe perdeu o pisca-pisca. E agora? Onde é que eu vou arranjar pisca-pisca no domingo, meio-dia, tudo fechado? Fala, isso é uma catástrofe. Uma catástrofe. Diga, eu tava gostando tanto de montar árvore com a minha mãe. Minha mãe esquece de ver se o pisca ainda existe. Um beijo, mamãe. Maravilhosa. Perfeita. E aí, esperar que ela vai terminar de limpar lá fora. Vixe, Maria, como eu tô branca, misericórdia. Pra gente ir no mercado, no macro, pra ver se a gente acha o pisca. Se não, só amanhã. Queria tanto mudar essa árvore hoje. Mas não tem fé, a gente acha. 2000 anos depois, esse abençoado apareceu. Né, mãe? Vamos botar na árvore. Olha isso, eu não gostei das flores que eu botei na árvore, tá muito acabadinha já. Aí todo ano eu falo, não vou inventar nada pra colocar nessa árvore. E todo ano eu invento alguma coisa. Tem um monte de EVA com glitter. E aí eu fiz esse monte lá, só vou colocar na árvore no lugar das flores.